Ai, a minha sombra! Começamos bem. Que isso? Será que morre? Ai, morre, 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 morre! Morre muito! Morre muito! Morre muito! Morre muito! Morre muito, muito, muito! Morre muito, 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 muito! Quantas mortes! Quantas mortes! Ah, é muito duro! É muito duro, não tem como! De noite com bagulho aqui a qualquer momento, em qualquer lugar. Que cagaço! Tá, ele brilha, né? Ele brilha. Se ele brilha, ele brilha. É o barulho que ela faz comendo, velho. Que isso? Cianita, achei outra. Tá, temos duas cianitas ali. Calmou, hein? É só olhar o encalço, mano. É só olhar ao redor. É só olhar. Olhar ao redor. É só olhar ao redor. Que diabos é aquilo, cara? Delicinha. Calma. Nossa, o bicho aqui do ladito. Pera aí, amigo. Só vou dar uma chupada nisso aqui. Depois você bate. Tirando, tipo, esse negócio dos artefatos, porque eu não consigo me achar, velho. Todo artefato é um labirinto. E minha noção de espaço não presta. Então, tipo, é sempre uma tristeza tentar. Ai, meu Deus do céu, cara! Ai, que susto, piranha. Oi. Manda agora sem que lembra. Stop right there, Altera. You're out of bounds. I'm not with Altera. Then your position is doubly precarious. What do you mean? If you're Olha o céu laranja, irmão. Meu Deus, parece uma vermelha. Ai! Ai! O que é isso que tá vermelho? Por que que tá vermelho? É vermelho mesmo? É vermelho mesmo? Alguém já foi pra Antártida, Ártico? E já viu que de noite fica vermelho? Tá vermelho? É vermelho assim mesmo? Meu Deus, que horror! O que que é isso caindo em mim? É vermelho mesmo? Ai, cara, é vermelho mesmo? É Reaper, parou! Parou, né? Parou, não é não! Não é não, para de falar que é! Eu acredito, mano, não vou enxergar nada aqui em cima! Mano, quem me der fake coisa de Reaper, pode dar até uma morte. Não dê não. Sem fake, hein? Sem fake. Se falar fake que o bicho tá aqui, eu vou infartar. Sem fake, fake é tá mal. Ai, time out! Eu tô falando sério, velho. Não achando. Agora sei como homens se sentem. Que tristeza. É mais embaixo, é depois de 200 metros. Ai! Capotei meu mouse, velho. Eu capotei o mouse agora. Ai, que susto, mano. Teve um barulho alto aqui em casa. Não ataca não, né? Macaco marinho. Olá, macaco marinho. Eu te amo, macaco azulzinho. Eu te amo. Ai, que lindo ele batendo palma. Ai, que lindo. Ele roubou meu... Solta sua pega ruim. Que susto, velho. Achei que ele ia me dar um abraço. Ele me roubou. Draco Titã. Que peixe feio. Ai, ele é lindo. Esquece, ele é lindo. Olha a carinha dele. Que peixe lindo. Peixe anho do cu. Mano, quando a gente for procurar diamante, eu vou colocar Mind Diamond. Meu Deus, eu vou ter um treco, velho. Eu tô biruta. E um looping. Isso aqui é uma simulação de purgatório, mano. Até a gente achar, velho. Mind Diamond. Mind Diamond. Meu Deus, eu tô biruta. Eu vou morrer. Ai, meu Deus. Não é vidro esmaltado, é só vidro. Eu peguei diamante pra nada. Eu peguei diamante pra nada. Mano, eu sou uma anta, velho. Eu sou uma anta, velho. Siglide! Eu te amo, Siglide, eu te amo. Eu te amo, pô, eu te amo. Obrigada pelo falou. Nossa, que timing, velho. Só descer retão. Lembre onde é o retão. Só descer retão. Reto, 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 reto.
Reto, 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 reto. Eu não lembro onde é, eu já me perdi. Será que tem cobra aqui para eu marcar? Não, não tem, que merda. E aqui, sim. Yay, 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 yay. Será que isso aqui dá choque? Vontade de testar. Qual fogo? Ai, que foi? Mano, esses peixes ficam batendo na minha... Para de se auto-atropelar na minha banana, tá ligado? Você vai ter que pagar a RAM aqui da minha Mercedes 254. Não, amigo, eu tô com pouca vida. Otário. Rapaz, eu tô muito sortudo hoje, né? Não é possível. Eu sou a própria sorte. Ai! Sai! Lulinha, sai, Lulinha. Aí, ó, isso não é um Leviatã, se pá. Nossa, tá ficando de noite perto do... Era o coral! O peixe respira água, ele bebe ar? Acho que é porque tá ficando de noite. Ah, nossa, esse bicho bate, hein? Esse bicho bate gostoso, velho. Nossa, que frase errada. É amigável sim, pô. Ah! Me esquece! Ai, que saco, cara. Ali, gente, ali, ó, vocês viram? Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Meu Deus, é enorme! É enorme! Não vai pra perto? Ah, jura? Não, tô indo lá dar um abraço, falar um oi, fazer um afago, um cafuné. A mundo agora é mais leve. Ai, macaco, macaco, macaco! Ai, macaco! Ai, macaco! Vamos. Recepção boa, hein? Putz! Tá, não dá pra entrar com a nave, ok, ok. Ok. Show de bola, vamos. Olha que bonito! Ai. Nossa, eu tô me assustando com meu cabelo no meu olho. Vacilou, mamô. Ai, sobe! Que isso aqui? What the fuck, mano? Nossa, é dentro de um chucaraio? Caralho? O que é chucaraio, Pamela? What the fuck? Chucaraio? Nossa, tá abertaço isso aqui, velho. Mano, eu vou morrer. Eu tô no mar aberto. Mano, o... Warning. Entering ecological dead zone. Eu falei, isso é uma dead zone, família, isso é uma dead zone, família. Meu Deus do céu, eu não vou conseguir sair dela. Gente, eu não vou conseguir. Como que eu cheguei aqui? Meu Deus, entering, meu Deus, o que que eu faço, gente? Meu Deus, sobe, não para de subir. Ai, não para de subir. Ai, isso me dá agonia. Não. Eu posso não ter medo de muita coisa nesse jogo, mas isso eu tenho, velho. Um caipira chega em casa de um amigo que está vendo TV e pergunta: ei, firme. O outro responde: não, futebol.
Firme! Firme! Futebol! Eu tô passando mal, velho. Eu tô passando mal. Meu Deus do céu, eu tô morrendo de sede. Ai, ai. Kai. Você tá ocupado? Não. É, você pode abrir o passeio aqui pra ir na Dead Zone do Subnáutica pra ver os Leviatã? Eu não consigo ir lá sozinho. Mas a Dead Zone só tem Leviatã pra te matar. Tá, só me vira pro lado do específico. Eu não quero que você vá. Eu só vou apertar um botão, que é o W. Vai. Mas é pra baixo a Dead Zone? É pra baixo. Que pera. Boa, garoto. Por que a Dead Zone pra baixo? Isso dá um puta medo, velho. Esse é o ponto. Mano, pior que eu tô jogando junto, eu tenho que mexer o mouse de qualquer jeito. É, mas é. Deixa você com medo mesmo. Ah! Ah! Não tem nada ainda. Não tem. Olha o seu vejo! Não tem nada, cara! Eu não quero... Ah, não, pausa não. Não, ah, eu tenho o mouse dela. Eu bati a cabeça! Ai! Ai! Ai, nossa, eu bati muito forte! Kaique, volta! Vira pra ver! Vira pra ver! Vira pra ver! Vira pra ver! Oh, Leo, tô meio disso! Vira pra ver, amigo, todo! Nossa, muito bem feito! É! Que bonito, viado! Eu saio por um segundo e volto com um Gorfineu gritando: MDS, o que eu perdi? Não sei.